sucesso de A Viagem foi surpreendente. E fazer a novela Viagem foi muito louco. Porque como a gente falava de um tema, né, super importante e delicado, que era o espiritismo, né, a espiritualidade das pessoas, tinha essa energia ali também no set. Então, todo mundo respeitava muito aquele tema, todo mundo respeitava muito o que estava sendo dito, né? E eu mesmo, adolescente, né, mesmo muito nova, entendia que a importância daquele trabalho, sabe? A Bia, né, a Beatriz, ela tinha uma linha na sinopse, que era Beatriz, filha de Estela. Ela não tinha um tamanho importante na sinopse, ela só era uma personagem, né, a filha de uma personagem importante. Só que ela foi crescendo ao longo da história, né? Ela foi tomando uma importância, as pessoas foram gostando, se interessando, e eu fui trazendo coisas que eu tava vivendo da adolescência, né, pra cena, e aí ela foi crescendo, e quando eu vi, a personagem tinha uma importância muito grande pra história. Tanto é que a Diná morreu nos braços da Bia, né? Fala comigo, tia. Calma, Igor. Ela tá bem, Igor. Ela só desmaiou, mas olha, deve ter um hospital aqui perto. A gente leva ela, a gente chega num minuto. Eu sei que a gente chega. Não adianta mais. Você tem que ser forte. Sua tia morreu. E durante a viagem aconteciam coisas engraçadas. Tipo, como ela era rebelde, né? Uma vez eu tava andando no shopping, as pessoas odiavam a Bia, né? Uma vez eu tava andando no shopping com a minha mãe e uma senhora veio e me bateu com a bolsa. Você não pode fazer isso com a sua mãe! E eu assim, não, não, é novela. E minha mãe entrou na frente e falou, não, ela é minha filha, mãe dela sou eu. Lá não é a mãe dela, não. Ela não é assim em casa, não. Em casa ela é melhorzinha. Então a viagem gerava também essa raiva das pessoas, da adolescente rebelde que maltratava a mãe e que procurava aquele pai, né? Aquele pai irresponsável. Ei, mãe, responde, por que meu pai foi embora? Não sei. Sabe, mas não quer dizer, né? Beatriz, seu pai foi embora. Sumiu! Acabou! Faz 5 anos que você me faz essa mesma pergunta e há 5 anos que eu digo, não sei! Só que eu não acredito que uma pessoa vá embora assim, mãe. Tem que ter um motivo. Beatriz, quer fazer o favor de arrumar essa cozinha antes que eu me aborreça com você? Eu ainda vou encontrar o meu pai e ficar sabendo de tudo. Droga. Só que em algum lugar assim da minha vida tinha também essa ausência paterna, tinha também essa questão da separação dos meus pais, né, que foi um pouco antes da novela. Então eu carregava também essa questão na minha vida pessoal. Então eu acho que muitas das coisas que eu vivia ali em cena, eu colocava também na personagem e exorcizava coisas minhas, da minha vida pessoal, sabe? E eu acho que isso atingia muita gente, impactava muita gente que ou tinha também essa ausência paterna, ou que tinha vivido uma situação parecida, ou que simplesmente se identificava com uma mãe tão dedicada e que não tinha uma filha ali em algum momento que retribuía da mesma forma. Então acho que aquela história mexia com as pessoas, né? Daquela filha rebelde, obcecada pelo pai, que maltratava aquela mãe tão legal. Esse canalha me bateu! Que absurdo, Estela! Mas que absurdo! Eu sequer encostei em você, a gente teve uma discussão, ela pegou esse pau pra bater em mim! Ele me bateu! Mas eu sequer encostei a mão em você, Estela! Que absurdo você usar um estratagema desses! Meu amor, você sabe que eu jamais encostaria a mão numa mulher. Especialmente na tua mãe, que você sabe que eu amo tanto! Que absurdo, você tá paranoica! Eu vou acabar com você, Ismael! Eu vou matar você! Larga isso, mãe! Tá maluca? O meu pai é um cavalheiro, você sabe disso? Que isso? Eu acredito nele, tá?